Então, pessoal, olha a Chaquinha, que bela Chaquinha, 1500 metros, Guapé. Vou mostrar para vocês o bairro aqui, ó. Ó, um lugar lindo, lindo, lindo. Tem bastante gente aqui. No Guapé aqui tem até uns postinhos de saúde. Então, parte de saúde é uma beleza. Daqui lá de cidade vai ter uns 3 ou 14 quilômetros no máximo. E só estradão. Asfalto 3. Agora de terra mesmo vai ser uns 4 quilômetros e já tá na asfalto. Depois só chega o aço, chega em poucos minutos na, na cidade. Olha, você vê que terrenão aqui, ó. Mil metros para quem quer fazer uma hortinha, dá para fazer uma estufa Uma estufa já dá para uma família viver sossegado. É isso aí, com essa casinha, essa casinha aí Não deu para gente entrar, mas pelo jeito uns dois cômodos A de lá também dois cômodos Todo cercadinho E é isso aí pessoal, se só entrar em contato com a gente aqui Então pessoal, nós estamos aqui no Guapé, né? no Guapé, Vou mostrar uma propriedade de mil e... Yeah. 1500 metros tem duas casas no caso duas casinhas tem uma de alvenaria que é essa aqui e assim é madeira de madeira é um pouquinho maior de alvenaria é menor mas mas só dá uma aumentada nela ó, o pátio aqui é um terreiro bom mesmo dá para construir aqui para baixo olha o bairro que coisa mais linda ó, a vista vê longe vista panorâmica uma chácara que tem bastante frutas eu até vou mostrar aqui a pouco frutas é, pé de inhame, vi, vi muita coisa aqui, cara. Ó, você ver o vizinho aqui, ó, vizinho perto, tem um vizinho aqui do lado, uma bela de uma casa aqui. Aqui um pezão de amora. Caixa d'água. A água aqui é de poço artesiano. 1500 metros. Essa casinha aqui, deve provavelmente dois cômodos. Um bom pé direito. Ali já é o pomar. Vou mostrar da casinha. Ali, ali tem uma espécie de uma tuia. Aqui é a casa de madeira, aqui é a casa de, de alvenaria está fechada. Mas vamos entrar aqui na a de madeira, vocês verem. E essa chacrinha aqui, é uma chacrinha muito boa, bem localizada, ó. Tem um, tem um banheirinho aqui, banheiro social. Aqui é a varandinha. Tem a é a torneira de arma para já tá desligado porque aqui não tá morando ninguém então vamos Vamos ver como é que abre aqui né depois daqui a pouco eu volto para mostrar dentro vamos ver como é que abre aqui ah, não, tá, não tá difícil não aqui não aqui é só colocar só ó uma casinha pequena mas pra uma família pequena, um casal dá pra morar cegado. Aí, consegui entrar. O piso. O pé direito dela eu vou falar e é baixo. Pra quem é alto, que nem no meu caso aqui tem um 85. Eu tenho que baixar. Ó. Tem um quarto. Pelo jeito alguém para aqui, né? E mais cômodo aqui. E a outra casinha ali eu acredito que vai ser uns dois também. Essa ali hoje o dono tá pra baixar para pra mostrar. Então... Eu acredito que vai ser uns dois cômodo também aqui. Mais uma valendinha aqui. Da onda, esse aqui as fruteiras. Ali de cá, já viu um pé de jabuticaba. Dois pés, né? Aliás, um encarreado com o outro. Aqui tem mais um pé de. Acho que essa aqui é mais para enfeite, né? Mais os pés de jabuticaba aqui, ó. São bom tamanho. Tem acerola. Vamos lá, para acerola Então tem um pomarzinho bom. 1500 metros bastante frutas aqui ó pé de acerola cum, ou colorau, ali na frente parece ter um pezinho de mangueira ali aliás que é um péssimo abacateiro tem bastante fruta 1500 e metros aqui em Guapé daqui na cidade de de Baiti não dá mais que uns tirar uns 14 quilômetros mais ou menos. Mas aqui o, o bairro aqui tem por Saúde, tem tudo aqui. Tem igrejas católicas. Ó, mais pé de abacate, mangueira. Outra mangueira ali, mais pé de abacate. vão descendo aqui, ó. Bastante mandioca. Tem esse aqui pé de inhame já plantado. Então é, tem bastante coisa. A, a propriedade vai ter naquela, naquelas árvores ali, é 1.500 metros a propriedade pequena Mas com um precinho também tá pequeno também, vocês vão ver aí na descrição Só vou confirmar com o dono se é isso mesmo, porque se for está em um ótimo preço E vamos, vamos andar mais um pouco aqui ó. Tem esse pé aqui de mangueira de novo Olha os pés de cana para fazer uma garapinha Pés de banana Ali tem umas, umas espécies umas laranja, cidra. Aqui mais. Mais inhame, aqui ó. Nossa inhame. Mandioca. E a propriedade vai mais ou menos até ali para as bananeiras, subindo para cima aqui. 1.500 metros com duas casas pequenas. Mas se desmanchar de repente aquela pequena, juntar com a outra, dá fazer uma casa mista, né? Alvenaria, já dá para... Um casal, alguém com família pequena aí, vai se virar bem. Até construir de repente uma casa igual a do vizinho aqui, que é muito bonitinha. É, gente, um lugar muito bom. Se interessar, é só entrar em contato com a gente aqui no WhatsApp, que a gente já traz vocês para ver essa propriedade. E até o próximo vídeo.